E agora a gente vai de notícias do cenário policial, tudo aquilo que aconteceu nas últimas 24 horas e que a partir de agora entra em destaque no Jornal VIP, num oferecimento de Energiluz Design, produtos exclusivos e de alto padrão. Você ainda não conhece? Fique em São José a Energiluz Design, mas tem posto de atendimento em Tijucas. Supermercado Compre fácil. Lá você tem a tranquilidade de receber as compras em casa, com entrega grátis. Posto Chiquinho, abasteça e sinta a diferença no coração de Tijucas. Winchester, centro de treinamento e clube de tiro. Winchester é um dos mais modernos do Brasil e é um ambiente familiar. Titico Despachante, documento do seu veículo? Na palma da sua mão. Fale com o Titico ou com toda a sua equipe. Vamos lá de notícia então? Muita coisa acontecendo na nossa região e a gente já começa a falar de tráfico de drogas, de roubos, de furtos e muitas outras coisas relacionadas ao cenário policial. E a gente traz primeiramente um caso onde um apontado como chefe de uma quadrilha especializada em roubos de caminhonetes de luxo foi morto em um confronto. Uma ação policial no bairro Jardim Europa, em Camboriú, resultou em um confronto com a guarnição da Polícia Militar. O suspeito foi identificado como Igor Roberto Aquino Padilha, de 34 anos, natural de Santa Maria, e foi encontrado em óbito no local. Igor era conhecido das autoridades, acumulando um histórico criminal considerável. Segundo informações da polícia, constavam 12 boletins em seu nome, incluindo acusações de receptação, furto e associação criminosa. Em maio do ano passado, Padilha foi capturado em imagens furtando uma caminhonete Hilux, o que contribuiu para sua notoriedade no meio policial. Ele era apontado pela PM como chefe de uma quadrilha especializada em furto e roubos de caminhonetes de luxo na região. A ação da PM, que resultou na morte de Igor Padilha, também resultou na apreensão de duas armas de fogo. A operação teria sido uma resposta às atividades criminosas do grupo liderado pelo suspeito, visando coibir a atuação da quadrilha. Mais notícias de relevância da nossa região. A gente traz agora a informação também de uma fuga alucinante que aconteceu na BR-101. E o criminoso, tão ousado, acabou é, colidindo o carro que era furtado contra a viatura. Uma tentativa de furto de veículo desencadeou uma perseguição policial intensa e culminou com a colisão de um veículo em fuga contra uma viatura policial em Itapema, na BR-101, no Morro das Calotas. A ocorrência teve início quando a guarnição de Itapema foi acionada para atender a um chamado de tentativa de furto de uma caminhonete SW4. A vítima informou à Polícia Militar que o carro furtado seguia em direção à Segunda Avenida. As viaturas iniciaram buscas na região e ao avistarem o um veículo sair da rua 268, ao perceber a presença do policial, o condutor acelerou, iniciando uma perseguição de alta velocidade pelas ruas da cidade. Durante a fuga, o veículo desrespeitou preferenciais e chegou a rodar na terceira avenida. A perseguição continuou em direção à BR-101, onde o veículo ao se aproximar de um bloqueio policial furou o bloqueio pela contramão e colidiu frontalmente contra uma viatura policial da GM. Após o impacto, o veículo Continuou em fuga em direção a Balneário Camboriú. Após intensas buscas, a caminhonete foi encontrada abandonada no Morro das Calotas. A polícia e a perícia foram acionadas para os procedimentos necessários. Que coisa, né, gente? Olha só essa situação também: sequestro e tortura. Tudo isso por conta de uma venda de uma motocicleta. Mas. O homem ou o autor do sequestro e da tortura de um jovem acabou sendo preso. Um homem de 36 anos foi preso em flagrante pelo crime de sequestro e tortura contra um jovem de 23 por causa de uma negociação de 9 mil reais em Itapema na noite desta quinta. O caso aconteceu por volta das 22 horas e 40 minutos. Segundo a Polícia Militar, a equipe foi acionada para uma ocorrência de possível sequestro e cárcere privado. A Delegacia de Polícia Civil informou que a família do jovem fez um boletim de ocorrência e mostrou um vídeo dele pedindo 9 mil reais para ser liberado. A polícia descobriu o endereço rastreando a conta do Google dele. O endereço era de um prédio residencial na Rua 430 A. No local, os policiais conversaram com moradores e identificaram o suspeito. Ao bater na porta dos fundos, ele informou que estava sozinho com a namorada dentro do apartamento. Em seguida, o homem deixou os policiais realizarem uma busca pelo interior do apartamento. O jovem estava em um pequeno corredor sob efeito de substância psicoativa, em estado de choque com a cabeça raspada e também apresentava hematomas. Ele informou que não poderia dizer nada se não iria morrer. Aos policiais, ele confirmou o cárcere e a tortura e informou que a mulher não teve participação, pois o crime ocorreu antes dela chegar ao apartamento. O autor foi preso em flagrante por sequestro, cárcere privado e tortura. No momento da prisão, a mulher saiu do apartamento não sendo feita a qualificação. Em buscas pela residência foram encontradas 40 gramas de maconha, uma faca suja com resquícios da droga, uma balança R$ 283,00, dois celulares e uma munição Calibre 32. Que assunto complicado! Meu Deus! E olha, teve mais prisões que aconteceram na nossa região, desta vez um homem estava com um carro furtado que veio de São Paulo. Um homem de 30 anos foi preso dirigindo um carro furtado no fim da tarde desta quinta no centro de Brusque. Ele veio com o um veículo de Osasco, em São Paulo. A abordagem da Polícia Militar aconteceu por volta das 18h30, após os agentes serem acionados pelo Centro de Operações da Polícia Militar para a ocorrência envolvendo um veículo, um Volkswagen Nervos, com um registro de furto e roubo. O homem tentou fugir da abordagem, mas os policiais realizaram a perseguição e conseguiu. Conseguiram alcançar o carro. O motorista relatou que receberia R$ 680 reais para realizar a entrega do veículo em um posto de gasolina para outra pessoa não identificada. Os policiais constataram que o homem estava sob efeito de algo. Dentro do veículo, o condutor estava com um cachorro que ficou sob cuidados da capra e algumas embalagens de bebidas alcoólicas. Diante dos fatos, o carro foi removido ao pátio. Pois é, gente, é, a gente se depara muito com notícias como estas, né? De carros adulterados, de carros que vêm de outros estados, principalmente com registros de furto. E aí os compradores, muitos deles acabam se dando mal. É bom realmente verificar, é bom realmente comprar de quem tem procedência para evitar qualquer tipo de situação como esta. E vai que, infelizmente, tu acabe caindo num golpe. Ó, a gente sempre deixa destacado também o nosso WhatsApp na nossa tela, para que justamente você adicione esse número e converse com a gente. Avisos, denúncias, reivindicações. Então, muitos casos onde você vê a viatura da polícia passando por aí, é, é importante você registrar e mande para a nossa equipe através do 48. 996727305. Esse é o contato da nossa equipe de reportagem que está sempre à disposição para te atender. E aí a gente deixa o site sempre atualizado também com todas as notícias, inclusive essas do cenário policial, para que você fique bem informado ao longo do seu dia. Num oferecimento de Energiluz Energia Renovável em São José, Supermercado Compre Fácil, em Tijucas. Posto Chiquinho, no coração da cidade. Abasteça e sinta a diferença. Winchester, Centro de Treinamento e Clube de Tiro, em Itapema. E Titico Despachante, deixe o documento do seu veículo em dia no Titico. A gente volta na segunda-feira.